Boa noite, paraquedas, boa noite. Sejam bem-vindos ao nosso canal. Você que está aqui pela primeira vez, um prazer e satisfação ter você conosco, tá bom? Esse ritual de hoje você vai gostar muito, porque tem muita gente com esse probleminha sério e quer resolver da melhor maneira possível. Antes de mais nada, está aqui pela primeira vez e não é inscrito no canal, se inscreva. Clique no inscrever, do lado tem um sininho, clica ali, assim você vai ser notificado de todo o conteúdo novo que subiu ao ar. Aproveita, dá um joinha, dá um like aí para dar uma força no canal e também uma motivação a mais para nós, tá legal? Pra fazermos conteúdos bons para você. Subiu o conteúdo novo, você é avisado. Tem uma pergunta, uma dúvida? Deixa aí na seção de comentários que vai ser rapidamente solucionado e resolvido, esclarecido sua dúvida, tá bom? Convido também você que está desagradável aí com o dia, tá tudo uma porcaria, não, horrível mesmo, um negócio assim péssimo. Poxa, vem fazer consulta conosco. Traga para nós essa situação ridícula que você acha que não tem solução e que você está vivendo o ridículo do ridículo, ou uma tristeza máxima. Traga, vamos ver com orientações espirituais, nossos amigos espirituais, formas e maneiras de resolver isso da melhor forma possível, te dando paz e tranquilidade. É a pessoa amada, olha, tem puxada, amarração, arrasto, rituais poderosos cruzados com poderosas entidades e também linhas de energia para poder resolver isso, tá legal? Você quer simplesmente expulsar a ritual, você quer catar aquela pessoa que fugiu, te deu um pé no traseiro? Vamos resolver. Ou uma limpeza espiritual, afastando inimigos e rivais, pessoas que são ruins para o seu negócio, para definitivamente você ter tudo resolvido e conseguir, acima de tudo, liberdade financeira, prosperidade, chamar dinheiro. Vamos para o ritual de hoje, que é muito poderoso. Lembrando que a consulta, o número está aqui, 5532-99184-8102. Vem para cá, vem que nós vamos te ajudar. A consulta pode ser parcelada no cartão de crédito. Está fora do Brasil, também dá para fazer. Faça, porque vale a pena e você sai dessa situação triste e ruim que você está agora. Vamos ao ritual de hoje, que é a poderosa Pombagira Rosa Caveira. É, ritualzinho bom. Legal, muito bom. Vai melhorar a sua vida, isso é só o começo e realmente nós vamos fazer isso da melhor forma possível. Como é que é esse ritual? Vamos explicar agora comigo aqui, explicando bem essa ritualização, que tem um objetivo e um fundo bem claro. Acima de tudo, você tem o seu relacionamento, só que a pessoa é daquelas que você tá andando na rua, ela tá olhando pro lado, tá olhando pro outro, tá paquerando, também e mexe na tua cara, faz piadinha, faz isso aí, tá chato pra caramba, porque você sabe que na tua frente tá assim, atrás só tá sobrando em cima de você, é chifre, traição e bagunça e por aí vai, né? Então, se essa pouca vergonha tem que acabar e você quer se dar o respeito, quer um relacionamento numa boa, tranquilo, faça esse ritual e vão para dentro para resolver da melhor forma possível para que as coisas sejam definitivamente o melhor para ti. Como é que é esse ritual? É um ritual em que você literalmente vai cegar o seu amado ou sua amada para piriguetes e traições e situações que estão em volta tentando e fazendo o olho dela perseguir. Você vai cegar o olhar dela, vai cortar definitivamente a cabeça dela para ficar nessa bagunça e você vai virar a cabeça dela para ser fiel a ti. Literalmente é isso que vai acontecer. Você quer fazer, quer resolver isso da melhor maneira possível? O que é que você precisa? Um barbante, um pratinho, vela branca, um bonequinho que você pode comprar em lojas de material religioso, ou então você pega um papelzinho e desenha ele, tá legal? Desenha direitinho e a vela branca também é importante pro caramba nesse ritual. Vamos fazer juntos esse ritual porque é um cruzamento de energia. Pode ser feito qualquer dia da semana, qualquer horário, porque afinal de contas, quem quer ter paz e tranquilidade pode fazer a qualquer momento. Veja bem, de repente tem um evento, uma festa, uma viagem, você vai viajar com ele ou com ela e você não quer que ele fique olhando, paquerando, dando mole. Então, esse é o ritual para você cegar a pessoa para piriguetes, bagunças, traições e tudo mais. Vamos começar. Primeira coisa, nós vamos pegar o bonequinho e vamos usar a faquinha ou um punhal, qualquer coisa que você tenha com o barbante, tá legal? Você também precisa desse ritual de dois alfinetes. Voltando, prato, uma vela branca, um bonequinho, que pode ser um de papel ou então um de pano, dois alfinetes, barbante, tá legal? E sua fé e foco, que é isso aí que você vai conseguir com a Rosa Caveira. Vai para um lugar tranquilo aí da sua casa, bem tranquilo aí, pode ser o quarto, sala, onde você quiser, de preferência sem barulho, nada para você se concentrar. Você vai fechar os olhos e falar assim: ó, Pombagira, Rosa Caveira, vou fazer uma ritualização, preciso da sua ajuda para corrigir e me socorrer. Você vai conversar com essas palavras ou pedir simplesmente: ó, Pombagira, Rosa Caveira, peço que me ajude. Peço, você fala, faz o pedido, seja honesto, seja sincero, quem está sentindo a dor é isso. Fale, você quer que o seu amado pare de ficar paquerando, olhando pessoas do seu lado, tenha olhos somente para você, porque está muito triste. Então vamos lá, vamos começar, vou pegar o bonequinho e vou pegar a faca ou punhal que você tem, e o canivete não, desculpa, o barbante, e vamos começar a ritualização agora. É boa, muito bom, Rosa Caveira para te ajudar, tá?
É, aqui tá o bonequinho, tá? Boneco, tô usando um masculino, pode ser um feminino, você pode usar um papelzinho. Tá? Aqui eu tô usando um punhalzinho, você pode usar uma faca. Você vai colocar nessa direção, veja bem, preste atenção. Com a lâmina para cima, se for de duas lâminas, não importa, mas com a lâmina para cima e em cima da cabeça do boneco nessa direção. Vai pegar o barbante e você vai fazer uma série de cruzamentos aqui de linha aqui para sustentar a faquinha e manter ela na posição aqui firme, tá bom? Tô usando aqui, ó. Tô usando, fazendo isso aqui, você tá entendendo, né? Tá dando pra ver, não tá? Então, beleza. Vamos lá, ó. Tá fazendo aqui, tá cruzando mesmo, tô cruzando direitinho aqui pra ficar fixo na frente do rostinho do boneco. Você vai passar pra ficar na frente mesmo, tampando aqui o olho, tá? Pode ficar um pouquinho pra baixo que a gente já tem uma ritualização pra fazer no olho. Você vai até achar interessante isso, ó. Ritualização forte, você não precisa de dar nó no final, é só isso aqui mesmo que você vai fazer. Tá legal, tá feito aqui. A partir do próximo passo, nós vamos pegar o alfinete. Agora, pegando o alfinete, vão ter umas palavrinhas interessantes para falar também. E você vai aprender direitinho esse ritual. Você vai cortar os pensamentos da pessoa para traição, para bagunça e para toda essa palhaçada e pouca vergonha. E vai também cegar essa pessoa para não ficar olhando piriguetes, olhando outras coisas interessantes que ela julga interessantes que te causam mágoa, ressentimento e uma situação de tristeza. Na verdade, é chato, então vamos parar por isso de uma vez por todas, tá? Vamos para a segunda etapa. Ok, tá aqui os dois alfinetes. O que que nós vamos fazer? Os dois alfinetes. Você vai furar o olhinho do boneco, tá legal? Vai furar o olhinho do boneco. Quando você estiver colocando no olho do boneco, falar: estou cegando você para ficar olhando e paquerando pessoas na minha frente e nas minhas costas. Você não vai mais ter olhos para ficar olhando e procurando me trair. Só isso que você vai dizer. Isso aqui, ó. Tá lá, os dois olhinhos estão furados com um alfinete, tem uma faca aqui em cima aqui para cortar, e a energia é de Rosa Caveira. Então agora nós vamos simplesmente colocar esse bonequinho que está nesse formato aqui, dessa forma, do prato com a vela acesa e vamos dar as chamadas mais interessantes para ter a consagração máxima do ritual, a energia e, acima de tudo, aquela vibração que vai fazer isso se realizar da melhor forma possível. E a sua tristeza, seu aborrecimento acabou. De agora em diante, é do seu lado com respeito a você. E preste bem atenção, a pessoa, quando fizer esse ritual aqui, porque tem um cruzamento meio voodoo aqui, bem forte, que está dando um cruzamento de sistema de magia. Então é comum a pessoa até queixar para você: nossa, fulano, tá? Tô com uma coceira no olho, meu olho tá meio coçando, não sei o que que tá acontecendo. Fala nada, não. É com você, você não sabe de porcaria nenhuma. Deixa arder que o negócio tá pegando, tá bom? Isso aí é a parte que você vai arrepiar e vai lembrar do pai André quando você viver a situação e lembrar do ritual e eu explicando que isso vai acontecer. Se não acontecer, fica na sua, que nem todo mundo fica gostando de reclamar de situações meio estranhas. E principalmente, muito principalmente interessante é o seguinte: se a pessoa, seu amado ou sua amada, está em algum lugar, você está ausente, ela for olhar e tudo, vai dar um monte de situação assim de arder o visto. É muito louco. O negócio é magia brava, brava mesmo, magia brava das antigas. Vamos para a parte seguinte, para a conclusão desse poderoso ritual com a Rosa Caveira, em que tem um objetivo, acima de tudo, de cegar o amado ou amada para piriguetes, cortar essas bagunças, pouca vergonha e traições, com a Pombagira Rosa Caveira. Vamos para essa segunda parte agora, conclusiva. Vela acesa, bonequinha aqui, você vai colocar, ó, cabecinha pertinho na direção da vela que tá acesa. Tá enxergando? Tá dando para perceber onde tá? Tá direitinho, ó. Aqui, ó, a cabeça tá mais ou menos na direção. Não coloca muito colado, porque quando a vela chegar embaixo, pode vir a pegar fogo. Colocou, fica até um formato curioso de uma cruz. Olha só, uma cruz e a vela ali. Tá conseguindo ver direitinho? Tá vendo direitinho? Beleza, perfeito. Então, nesse momento, você deixa aqui direitinho. Vai falar o seguinte: ó, Pombagira Rosa Caveira, corrigira, cega fulano de tal. Aí você fala o nome do amado, da amada. Essas piriguetes, paquera, gente que tá, se você tem nomes que você sabe que ele olha tudo, fale nominalmente, segue e corte completamente a cabeça dele, vire a cabeça dele para parar de fazer isso. Eu quero que ele me respeite. Você fala numa boa e isso, fala. Ao terminar de falar, você pode rezar um Pai Nosso se você quiser, não precisa de rezar, você vai conversar, já falou, expôs a sua situação. E firmeza para a segunda parte, que é assistir isso tudo acontecer. Já pensou? Vai acontecer, vai acabar. Seu aborrecimento, sua mágoa, seu ressentimento tem ponto final nesse momento. Confie na Rosa Caveira e deixa arder. Bom, esse é mais um poderoso ritual aqui no nosso canal, uma cumbinha boa cruzada na poderosa energia voodoo. Muito legal. Aí a sua pergunta é: quando acabar a vela, Pai André, o que que eu faço? Bom,
Seguinte, essa faca pode ser uma faca de uso seu, né? Então você vai tirar somente a faca, deixar o barbante, os alfinetes e tudo. Isso aqui você vai entregar perto de uma árvore. Não tem problema não, perto de uma árvore. Ah, não tem árvore, não tem mato, não tem nada. Pode ser na encruzilhada também, mas o legal é perto de uma árvore. Quando entregar lá, peça a rosa caveira para dar essa força te ajudando. Essa energia vai te ajudar, tá? Fé e muita fé. Bom, quer um ritual mais forte? Entre em contato. Vem nos procurar no WhatsApp, o número está na tela, 5532-99184-8102. Traz para nós a situação. A espiritualidade amiga vai te ajudar. Não tem nada que bate a assombrar demais, colocar você muito pesado, que não seja completamente resolvido. A consulta vai ser um acolhimento de energia muito bom, que vai te dar um plus de você se sentir bom, se sentir bem. E acima de tudo, parar de chorar. O inimigo quer que você se destrua, que chore a mãe dele, não a sua mãe. A situação... não tá indo no diálogo? Ou no tambor? No toque do tambor com a entidade ajudando. Axé!